Atividade artística, bonecas espirituais. Para a maioria de nós, o processo criativo se assemelha a uma busca, a uma sensação perturbadora que carregamos dentro de nós, que anseia por resolução. A atividade de fazer bonecas espirituais nos ajuda a formular a pergunta que carregamos em nosso coração e nos aponta possíveis respostas. Quando realizo as oficinas da Jornada da Heroína, minha amiga e co-professora Valerie T. Bechtol pede às participantes que pensem por que desejam criar uma boneca espiritual. Ela pergunta: qual é a sua intenção em dar vida a uma boneca espiritual neste momento de sua jornada? Por que essa boneca é necessária? O que você precisa que ela lhe conceda agora? Como a donzela sem mãos, será que você precisa de um guia ou aliado para ajudá-la a cruzar o limiar e dar o primeiro passo para acolhê-la durante seu tempo no mundo inferior e para aguardá-la? Como testemunha justa enquanto você passa por sua transformação? Será que você está em um momento de sua vida em que deseja ritualizar os pontos fortes que desenvolveu ao longo de sua jornada e gostaria de uma boneca espiritual que simboliza a mulher selvagem e sábia que você se tornou? Você está à procura da mãe arquetípica para apoiá-la em sua dor, confusão ou solidão? Você precisa fazer uma boneca que a faça lembrar como é brincar? O primeiro passo para criar sua boneca espiritual é reunir os materiais. Assim que você decidir que vai fazer uma, os materiais começarão a se apresentar a você. Talvez você queira fazer o corpo com lona, tecido, gaze, metal enferrujado, ossos, conchas, cabaças ou pedaços de cactos. O corpo dela também pode ser feito de paus e ossos, e a roupa pode incluir símbolos e objetos da natureza. Ou você pode optar por fazer um corpo macio de lona ou tecido e preenchê-lo com um enchimento. Você pode então pintá-la, cobri-la com lama ou costurar objetos nela. Vale a pena reunir tintas, pincéis, paetês, lantejoulas, penas, botões, cola, tesoura, fio, ráfia, agulhas e linhas. Incorpore tanto objetos que você encontra na natureza quanto itens de sua coleção pessoal. Algumas mulheres costuram fotografias ou escrevem poemas e confissões diretamente na boneca. Outras escondem orações e pedidos dentro dela. A confecção de uma boneca espiritual é um ritual profundamente íntimo que deve dar forma à sua parte de si mesma que está emergindo de seu inconsciente. Confie no processo. Liberte-se de suas noções preconcebidas de como sua boneca deve ser e ajude a conquistar a forma que ela desejar tomar. Antes de começar a fazer sua boneca espiritual, dedique 5 minutos ou mais para fazer uma caminhada ao ar livre. Encontre um lugar de preferência na natureza onde você possa estar sozinha e relaxar a mente, voltando o foco para seu interior. Faça a si mesma as seguintes perguntas. O que eu preciso que minha boneca espiritual me forneça? De que cor ela é? Qual a sensação de segurá-la? Qual é o cheiro dela? Qual é o som dela? Qual é a minha intenção ao fazê-la nascer neste momento? Prepare um espaço sagrado onde você possa fazer sua boneca. Você pode optar por queimar sálvia, acender uma vela, colocar alguma música inspiradora para tocar. Dê a si mesma pelo menos 2 ou 3 horas ininterruptas para iniciar seu processo. Deixe sua boneca evoluir em seu próprio ritmo. As mulheres nas oficinas da Jornada da Heroína já criaram bonecas espirituais para muitos propósitos, para avivar e a celebrar sua criatividade, para honrar familiares que morreram, para lidar com abortos e abortos espontâneos, para celebrar o nascimento da mulher sábia interior e para representar a maternidade e o acolhimento que nunca receberam. Os exemplos a seguir são de uma oficina realizada no Novo México. Jeanette nunca teve uma relação acolhedora com sua mãe, que era distante, crítica e não tinha uma conexão com sua natureza feminina.
Jeanette sabia que nunca obteria de sua mãe o acolhimento de que precisava. Então se propôs, com quase 50 anos, a tornar consciente sua própria conexão com o feminino. Ela decidiu fazer uma boneca espiritual materna e reuniu conchas, contas e penas para usar na criação de uma boneca bastante estilizada. Para sua surpresa, quando chegou a hora de escolher um tecido para a cor da boneca, ela foi atraída por uma cor marrom terrosa. Essa era uma cor que ela normalmente não escolheria. Ela adorava cores vivas. A princípio, Jeanette hesitou em usá-la, mas finalmente se permitiu seguir sua intuição. Ela recortou uma grande forma de corpo feminino que costurou e recheou com algodão. O que surgiu daí foi uma boneca com um corpo macio, mas firme, com braços que se uniam para se abraçar. Jeanette precisava de um símbolo feminino forte e acolhedor, e essa grande forma materna se encaixava perfeitamente em sua necessidade. Ela então cobriu o corpo da boneca com lama, a fim de honrar sua conexão com a Mãe Terra. Sem um recipiente bem construído, não pode haver verdadeiro desenvolvimento psicológico ou espiritual, porque não há um lugar seguro para colocá-lo. Carol Pearson. Elizabeth recentemente perdera seu filho de 18 anos para uma overdose acidental e estava em luto profundo. Nesse luto, ela havia perdido a própria voz e se sentia criativamente bloqueada. Ela escolheu um pedaço de cacto para o corpo de sua boneca espiritual e escreveu uma carta para seu filho, que incorporou ao corpo da boneca. Ela fez um ritual de ruptura para liberar a dor e a raiva que sentia pela morte de seu filho e aceitou a mulher cacto para ajudá-la a suportar sua perda. Eu tive que tomar a difícil decisão aos 40 anos de fazer um aborto por questões de saúde, devido ao que o protocolo médico chama de colo uterino incompetente. E por várias outras razões, o médico achou que eu não seria capaz de levar a gestação a termo. Embora meu marido e eu tivéssemos tomado a decisão juntos e ambos tivéssemos sofrido nossa perda fazendo terapia e também em ritual, eu não me senti completa com meu processo de luto até o momento em que resolvi fazer uma boneca espiritual para honrar o feto não nascido. No Natal, minha amiga Valerie me deu uma caixa de tecido vermelho, telhame, retalhos, linhas, lã e papel artesanal e me disse para fazer uma boneca. Ela sabia que eu, mesmo 6 anos depois, ainda sonhava com essa gravidez interrompida. Usei um galho de árvore dobrado como base para o corpo da boneca, para que ela pudesse se inclinar para a frente como se estivesse dando à luz. Com os braços juntos, envolvendo seu coração e seu peito em um abraço, enquanto envolvia gaze vermelha e tecido em torno da estrutura da madeira, lembrei-me de um aborto que sofri quando jovem e fiz um pequeno feixe de bebês para rememorar essa perda também. Coloquei a boneca em meu altar e comecei a me perdoar pelo fato de meu corpo não ser capaz de manter e acolher adequadamente a gravidez. Perguntas para escrever e refletir. Leia a seguinte lista de perguntas e escolha aquela que você deseja explorar no momento. Responda as perguntas restantes com profundidade em seu próprio tempo. Qual é a sua compreensão de si mesma como mulher neste momento da vida? Por exemplo, você pode escrever algo como: eu amo ser mulher e sinto que me desenvolvi completamente para expressar todas as partes de mim mesma. Ou, estou apenas descobrindo o que significa ser mulher fora de meus papéis de esposa e mãe. Ou, uma mulher em transição e incerta sobre o meu futuro. Como você equilibra os diferentes papéis em sua vida? Por exemplo, o papel de filha, mãe, profissional, amiga, esposa, amante. Você se sente à vontade para expressar seus sentimentos? Quais deles você reluta em expressar? Seu estilo de sentir se parece mais com o de sua mãe ou de seu pai? Como você expressa seu amor por seu marido ou esposa? Como você expressa seu amor por seus filhos ou amigos? Como você acolhe seu corpo? Por exemplo, eu tomo banhos de espuma regularmente, cozinho refeições saudáveis, recebo massagens, adoraria fazer as unhas mais vezes e faço longas caminhadas à beira-mar. Como você acolhe sua alma? Por exemplo, você pode montar um altar ou foco
Dê atenção para meditar e orar. Fazer rituais sazonais, praticar yoga, tai chi ou dança, fazer caminhadas no bosque ou apreciar a beleza do nascer ou do pôr do sol. Como você expressa sua natureza feminina? Por exemplo, estou aprendendo a confiar em minha intuição, adoro abraçar meus filhos, estou deixando meu cabelo crescer, estou fortalecendo meu corpo com a prática de yoga, sinto-me confortável para tomar a iniciativa ao fazer amor, estou reaprendendo a tocar piano e apoio uma iniciativa por mais mulheres na política. Como você se expressa de forma criativa? Por exemplo, você pode expressar sua criatividade através da arte, da música, da dança, da jardinagem, da culinária, da maternidade, fazendo amor, escalando montanhas ou fazendo arranjos de objetos especiais em lugares bonitos. Qual é a sua relação com sua sexualidade? Por exemplo, você pode se sentir confortável, ativa, indiferente, ansiosa, esquiva, assustada ou confusa. Como seu nível de conforto com a sua sexualidade reflete sua primeira experiência sexual? Qual é a sua relação com a terra, natureza e jardinagem? Atividade artística, colagem das mulheres importantes em sua vida. Faça uma colagem das mulheres importantes de sua vida, pensando sobre o que você admira nelas e como elas a inspiram. Essas mulheres podem ser parentes, mulheres da história, figuras mitológicas, ligadas à arte, à literatura, à política, à religião, ao cinema e assim por diante. Use imagens de revistas, fotografias novas e antigas, copiadas ou impressas que você possa colorir à mão. Usando papel, faça uma espécie de concha de retalhos ou mosaico com essas imagens. Dialogue com cada mulher que você for acrescentando à sua colagem. Para cada uma, diga por que ela foi selecionada e o que ela tem que você gostaria de incorporar, como a colagem reflete aspectos seus. Rituais pessoais. Criamos rituais para focar nossa atenção e celebrar acontecimentos específicos em nossa vida, como casamento ou para marcar ciclos de vida, como a adolescência, a meia-idade e a morte. Alguns dos elementos tradicionalmente incluídos nos rituais são uma invocação ao espírito, repetição de ações, sons, músicas ou palavras, um objeto ritual como a aliança no casamento ou o pergaminho da Torá nos ritos da adolescência para uma menina judia, movimento ou dança e a disposição de adentrar um estado fora do comum. Na maioria dos rituais, os elementos água, fogo, ar e terra são utilizados de alguma forma. Por exemplo, a iluminação de velas frequentemente desempenha um papel importante num ritual, a cor da vela refletindo a ocasião. Muitas mulheres acendem velas pretas para celebrar a meia-idade ou a menopausa, pois essa cor remete à ideia do fim de um ciclo, de dar à luz outra pessoa, e a entrada em outro ciclo, de dar à luz à mulher sábia interior. Os rituais intensificam nossos sentidos, derrubam nossas máscaras cotidianas e geralmente envolvem o apoio e a coesão de um grupo com o qual temos afinidade. Algumas pessoas criam rituais pessoais para celebrar batismo, amizade, gravidez, parto, a cura de doenças e a realização de objetivos acadêmicos, artísticos ou atléticos. Outras criam rituais de luto em respeito a episódios como abortos, divórcios, descida e morte. Muitos pais criam rituais para marcar transições como a menstruação de uma filha ou a saída de um filho ou uma filha de casa. Crie seus próprios rituais para celebrar as transições em sua vida. Por exemplo, prepare um ritual pessoal para seu aniversário, convidando apenas aquelas pessoas que honram você e participaram de sua jornada. Prepare o ritual da mulher sábia ou da anciã para si mesma, para comemorar seu aniversário de 50 anos. Convide mulheres mais velhas e mais jovens do que você para compartilhar a sabedoria delas. O exemplo a seguir mostra alguns dos elementos que incluímos em um ritual para celebrar os 50 anos de minha amiga, Connie. Montamos um altar com flores e velas, uma vela branca para honrá-la como virgem, uma vela vermelha para honrá-la como mãe e uma vela preta para honrá-la como anciã. O branco celebra a virgindade da mulher, a época durante a qual
Ela é uma em si mesma. O vermelho celebra seu sangue e sua capacidade de dar à luz. O preto, que contém todas as cores, celebra a época do poder pessoal de uma mulher, depois de uma invocação para que a Grande Mãe abençoasse Kone e o nosso círculo, eu disse. Nossa cultura não honra o envelhecimento, mas nós mulheres precisamos restaurar a honra e o poder da anciã, da mulher sábia, porque realmente precisamos de sua sabedoria e do seu humor. A anciã é o terceiro aspecto do sagrado feminino, virgem, mãe e anciã. A virgem e a mãe são celebradas há séculos, porém, como a maioria das pessoas nessa cultura teme o poder da mulher, a anciã é o elo perdido no aspecto tríplice do feminino. A anciã nos lembra de nossa mortalidade. É ela quem nos diz que está na hora de seguir em frente. Ela pode fazer tudo o que quiser. Kone nos convidou aqui hoje para celebrar seu cinquentenário, marcando a transição para seus anos de sabedoria. Embora Kone nunca tenha precisado de nossa permissão para fazer exatamente o que quis, é agora que ela realmente pode fazer tudo o que quiser. Kone, a época da anciã traz a colheita de sua experiência quando você colhe os benefícios acumulados de tudo que aprendeu como anciã. Você é o farol brilhando a luz da sabedoria para que todas nós vejamos. Você é a mulher dos ventos que conhece as ervas e a magia da cura. Você é a tecelã de sonhos que preside no mundo dos sonhos como nossa guia. Você é a deusa das encruzilhadas, Hecate, íntima com o lado sombrio da lua, com as cavernas, as florestas densas e todos os lugares de escolha e mudança. Você é a professora transmitindo seu conhecimento para as próximas gerações. Você é a deusa celta Ceridian, mexendo sua poção mágica no caldeirão da inspiração. Você é a vidente cuja habilidade em relembrar o passado aqui a guia na adivinhação do futuro. Você é a transformadora que traz a renovação e a continuidade de toda a vida. Você é a conhecedora dos mistérios, dos segredos, da existência, da magia de todas as coisas. Você é a mãe Este, transbordando sensualidade de cada poro de seu corpo e remexendo o quadril até o último dia de sua vida. Kone, enquanto você está na encruzilhada, mexendo seu cadeirão da inspiração, nós a honramos como mulher sábia, guia, mulher dos ventos, vidente, tecelando sonhos, professora, deusa das encruzilhadas, conhecedora de todos os mistérios e mãe Este. Você percorreu o caminho da Virgem e da Mãe, durante a qual sua vida se concentrou em acolher os outros. Agora você começa o caminho da anciã para acolher e dar à luz a sua sabedoria e sua criatividade. Cada um de nós iluminará seu caminho com uma vela preta para celebrar sua transformação. Nesse ponto do ritual, Kone nomeou e honrou cada uma das mulheres que havia convidado de sua colega de quarto na universidade, que ela conhecia havia mais tempo, até uma nova amiga que ela fizera havia relativamente pouco tempo. Ela agradeceu a cada uma pelo papel que havia desempenhado em sua vida. A idade das mulheres variava de 72 a 26 anos, que era a idade de sua filha. Em seguida, convidei cada mulher a celebrar Kone, acendendo uma vela e oferecendo-lhe um presente de sabedoria ou humor. Velas haviam sido fornecidas para cada mulher, e o pedido de um presente de sabedoria ou humor havia sido incluído no convite. Como você pode imaginar, os presentes variaram do hilariante ao sublime. Depois que cada uma de nós havia concedido nossos presentes e bênçãos, Kone pediu que tomássemos um momento para oferecer uma bênção silenciosa a nós mesmas e depois apagar nossas velas. Eu fechei o círculo com gratidão à Grande Mãe e à Hecate pela orientação e inspiração. Começamos então a festejar. Imagens arquetípicas dos sonhos. Sonhamos com imagens de nosso inconsciente pessoal, que consiste em experiências da infância e de nossa vida cotidiana, assim como imagens mais universais, as quais Jung chamou de arquétipos, como a Grande Mãe ou o Velho Sábio. Essas imagens arquétipas costumam ser carregadas de intensa energia.
Como muitas mulheres hoje estão em busca de uma experiência do divino feminino, elas estão tendo sonhos, como o relato no início deste capítulo, sobre uma mulher forte e acolhedora que acompanha a sonhadora como guia ou companheira. Ela com frequência aparece como uma mulher grande, poderosa, de pele escura, uma enorme deusa negra, que nutre e cria a vida nova. As mulheres contemporâneas em geral também relatam sonhos com irmãs ou um círculo de mulheres. Elas sonham com deusas antigas como Artemis, deusa da vida selvagem, muitas vezes representada por um servo. Atena, deusa da sabedoria, representada com frequência por uma coruja. Hestia, deusa do lar. Afrodite, deusa do amor. Hécate, deusa das encruzilhadas. E as deusas mãe e filha, Deméter e Perséfone. Imagens da mulher búfalo branco ou da mulher curandeira indígena americana. Kuan Yin, a deusa da compaixão, e Kali, a deusa da morte e destruição, também aparecem repetidamente nos sonhos de muitas mulheres. Os sonhos menstruais frequentemente contêm a imagem de um amante, de um intruso ou de um homem desconhecido sobrenaturais. Imagens de animais também aparecem de forma proeminente nos sonhos das mulheres, particularmente gatos, cavalos, cães, cervos, cobras e pássaros. Quando um animal aparece em um sonho, ele traz uma mensagem importante sobre nossa natureza instintiva profunda, a sabedoria de nosso corpo ou de nossos sentimentos espontâneos. Por exemplo, um sonho com uma borboleta ou um sapo, ambos animais que mudam de forma, pode indicar um tempo de transição e transformação. Nem todos os animais são vistos como úteis no início. Quando uma imagem de sonho destaca um lado sombrio de si, uma parte de que você pode negar, esconder ou achar repulsiva pode parecer inquietante no início. Basta tentar receber a imagem, a mensagem que a imagem do sonho oferece. Registre todos os seus sonhos enquanto estiver explorando este capítulo. Fim do capítulo. Deixe seu like, envie para alguma amiga e siga o canal. E deixe nos comentários o que fez sentido para você, o que você aprendeu neste capítulo. Valorize o trabalho da autora. Compre o livro físico. E se você deseja cuidar da sua saúde mental e emocional, se reconectar com a sua mãe, com o seu feminino, eu sou terapeuta sistêmica, consteladora e posso te ajudar no seu processo. Quanto mais você olhar para dentro de si, olhar para o seu feminino, para sua mãe, para sua linhagem feminina, para sua avó, bisavó, para todo o seu sistema feminino, e entender qual foi o momento da sua vida em que você se afastou desse feminino e o que fez você escolher se conectar mais com o masculino do que com o feminino e fazer as pazes com esse feminino. Escolha cuidar da pessoa mais importante, que é você mesma. Olhe para sua criança interior e permita que ela acolha dentro de si esse feminino e essa mãe. E acolha todas as mulheres do sistema familiar, para que você possa ter essa integração do seu feminino e colocando em equilíbrio o seu feminino com o seu masculino. Tome de volta o seu poder pessoal do feminino. Eleve a sua autoestima, o seu amor próprio, a sua autoconfiança. Se sinta merecedora de ter relacionamentos saudáveis. Seja aquela que quebra o seu sistema familiar dos padrões repetitivos. Se permita se sentir completa e integrada dentro de si. Gratidão por ter chegado até aqui. Até o próximo vídeo. Muita luz, amor e paz no seu caminho. E escolha cuidar da pessoa mais importante, que é você mesma. Agende o seu atendimento. Gratidão e até o próximo vídeo.